Não se esqueçam de subscrever o nosso canal no YouTube, Celebri TV, e a nossa página no Facebook, Celebri TV. E eu tava a brincar! Sejam todos bem-vindos ao Big Brother 5 anos de existência da Cinedruve! Bora! Cadê o barulho? Olha, qual é o melhor DJ? Paulo Alves! Quem é o convidado da festa? DJ Paulo Alves! Mas! Ai, pronto, show! Mas! Ai, tô sem o nome resto! Olha, a música tá subindo, o toque então! O toque! Tô aqui a chilar de verdade. Mostra então, tô chilo de verdade, mostra. Tô chilense. Mó chilo de verdade, já bebi bué. E o toque então, não sai nenhum toque. Sim. Qual é a tua música favorita do Precho? Pedra. Olha, afinal, o que é que significa Big Brother? No meu entender, Big Brother é estar entre os amigos, conforme se diz no nosso dialeto, et mudieto, estamos entre nós. Sim, senhora, essa palavra Big Brother tem em que língua? Big Brother é em inglês, Big Brother. E os quê? Os DJ Paulo. Pronto, você sabe. Paulo, pronto, tá bom. Olha, manda um beijinho pro Precho assim bem rápido. Ah, um beijo pra ele. Filha da mãe? Do DJ! Filha da mãe? Do DJ! Quem é que canta essa música? Não sei, só sei cantar mesmo. Não sabe quem é que canta essa música? Nem só um bocadinho. Olha, é o Precho! É Precho! Exatamente! Ai, ai, Precho! Eita, da bandeira! Precho, desculpa, esqueci! São quantos anos de carreira dessa organização? Olha, feliz ou infelizmente é a primeira vez que eu participo desse evento do Big Brother, mas é pá. Estou a gostar bastante e continue assim. Boa. Olha, e quantos convidados é que se apercebeu que vem para cá hoje? Olha, aproximadamente umas 300 pessoas.
Seja bem-vindo ao Namibe. Mais uma vez, é sempre um prazer estar aqui. Já é a casa. É, exatamente. Olha, como é que foi tocar para esse pessoal? Muito bom, muito boa energia, o evento está bonito. Portanto, parabéns à organização. Ainda temos muita festa aí pela frente, mas foi um prazer fazer o primeiro set, volto a seguir. Como eu digo sempre, é um prazer voltar ao Namibe, que é uma cidade que me recebe muito bem. E o meu programa, o nosso Mix FM, é transmitido também, passa aqui. Então tem uma legião grande de seguidores e é sempre um prazer tocar para eles. Boa! Olha, é a primeira vez que trabalha com essa organização? Sim, é a primeira vez e gostei, estou a gostar da organização. Desde o contacto, ao transporte, o alojamento, tudo em condições. Quero agradecer a organização mais uma vez por isso. Boa! E assim umas palavras para esse pessoal todo aqui do Namibe, qual é que deixa? Que continuem a vibrar, que continuem a curtir as festas. Olha, quem é que veio ver hoje? É, eu vim ver Preto Show, não tem como, e o Paulo Alves. Sim senhora, é uma música do Preto Show assim bem rápido. Mata que mata, mata que mata. Parado porque quem te mandou parar? Tá parado porque quem te mandou parar? Hey way! Tu hey way! Qual é a sua música favorita que você gostou de atuar? 150, né? Que não falta. A tua favorita, não quero do preto. É 150. Então podemos mostrar. No vídeo. Olha, então podemos mostrar só um bocado assim pra nós, assim bem rápido. 150, um bocado, vai. 150. Eu vim ver o Preto Show e o Paulo Alves. Senhora. O Ricardo, não? É o Ricardo. Ricardo? Ricardo Alves. Sim, senhora. E uma música assim do Preto que conhece. Pode cantar? Eu amo, eu não sou. Benga! O toque. Aleluia, eu como esse som da cuia. Minha cara tá bem podre, fui. Mas eu tô muito à frente, já fui. Aleluia. Vê como é que Santa Cuia inventa uma música e o coruia. Toda mundo aí, vai dançar comigo.
contrário. Posição, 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 posição. Isso é da Angola, é pra favela. Chama essas garotas todas com a mão pra mexer. Eu então não trouxe camisinha, calma. Tá brincando, né? Tá me reclamar. Tá falando filho, pro que já quer me levar. Já que é a Buda, quero ver a namorar. Vou fazer sentimo, não me for mesmo levar. O quê? Me leva! Liga pra polícia, agora machando. Sei que não fiz nada, agora me leva. Ei, ei, me leva. Me vai tá com calma, mãe. Também tá com calma, mãe. Chega com calma, mãe. Me vai tá com calma, mãe. Quero ver o quê? Mata sua mamãe, mata que mata, mata sua mamãe. Vou pichar a família. Toque! Solta o toque! Bem podre! Yeah, you see, right now, you say just Portuguese, I don't get what you're talking about right now, you know? Can you come again? Oh my God! Yeah. Tradução! Yeah, you see, my name is Lord, you know? We just end out in the party, you know? The party is so good, better guy, you know? We must thank God, you know? Nobody can judge us, only God, you know what I mean? Olha, você tem cara que baila bem, sabe, né? Nada. Eu sei que você dançou de vida, mas dá um estoque. Yeah, sou um bocadinho de leve. Mostra aí. Ei, tchei, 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 ei, ei, tchei. Você afinal não dança nada. Yeah, sabes muito bem. Olha, quantos anos é que essa organização completa hoje? São 5 anos de evento. 3 ou 5? 5. Se no panfleto dá 3? Não, 5 anos de evento. Certeza? Absoluta. Só quero saber o que é Big Brother. Big Brother é animação, é alegria, é festa, é tudo. Em que língua essa palavra dá? Essa é a minha língua já. Tua língua? Já, só pra saber. Quem não tá aqui tá perdendo convívio bom com pessoas limpas, pessoas que sabem estar. Big Brother pra mim, o que é que significa? Eu acho que é aventura. Tudo junto. Ah, yeah. Aventura. Aventura. Diversão. Sexo. Tudo numa... Sexo? No Big Brother existe isso. Existe tudo. De tudo um pouco. Eu acho que é isso. Não sei se estou errada. Olha, fica só já no toque. Vai, vai. Ei, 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 ei. Ei, tô a curtir imenso, a festa tá ótima, tá good, muito good. Olha, não estás a curtir a festa? Não, é pá, tô a curtir. E ao mesmo tempo um gajo está aqui a gerir a cabine de som. Já vai dar aquele suporte dos miúdos, está uma grande festa, só curtir, está uma grande festa. Bom, uma grande festa que tem o nome de Big Brother, afinal o que é Big Brother? Big Brother é um conceito que foi criado, não sei em que país, mas é um reality show, é tipo viver, mas em, ou seja, mostrar o cotidiano de cada um. E a diante de câmaras, 37 câmaras normalmente. Boa! Epa, já que você está vivendo e está mostrando o cotidiano, epa, nos mostra com toque! Epa, eu gosto muito de dançar. E esse som está mesmo bom! Eu nem sei nem um toque, chefe. Eu já te vi a dançar! Eu não sei qual é o toque. Olha só, está subindo qualquer, não sei. Abre o botão, eu não sei, de 4. Vai, vai. E, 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 e. Lean for love, I'm in a place. Lean for love.
então o que é que significa em inglês Big Brother? Ai meu Deus! Grande irmão! Acho eu! Acertei? Eu não sei! Grande irmão! Vai lá ver no canal! Big, grande! Brother, irmão! Acho que é grande irmão! Olha, veja só, já contou que vai! Ei, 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 ei! Vai bêbado! Fazer como? Estás bêbado? Oh. Admite! Não pergunta muito! Admite! Eu só quero que você admite! Tá bom, tá bom, tá bom! Vai bêbado! Tá bom! Tá bom! Olha, Big Brother tá espanhol, sabia? Bah, estamos aqui agora... Big Brother tá espanhol! Essa é a palavra! Ei, estamos em espanhol e também estamos a atingir a marca, né? Olha, tá tudo bem? Tudo! Olha, Big Brother tá em espanhol, sabia essa palavra? Espanhol? Sim. Ah. Tá em que língua então? Big Brother. Tá em que língua? Inglês, não? Não, não, espanhol. Não, inglês. Não, então, eu acho que não, não tá em inglês. Big Brother. Ah. Inglês. O que é que significa? Os melhores amigos. Nunca. TikTok Produções, o bloco das novidades. Você diz que é bonita, você diz que é gostosa. Amanhecemos. Amanhecemos, estamos aqui na, na Junina. Big Brother, né? Na casa. Quantos anos? Olha. Tenta um número qualquer. Vamos dizer assim, um número tipo... 100. 100 anos. Oh, não, 100, 100, 100 não. Desculpa só, 100 não, não, 100 não. Vamos dizer assim. 80, então tá bom. Epa, vamos ficar com, vamos com 20, vamos ficar com 20. Olha, então como é que correu a atividade? Gostaram? Graças a Deus correu bem. Há sempre aquelas falhas, mas o importante é que todo mundo saiu feliz na festa. Como vejam, até agora, até as 8 horas, estamos ainda a festejar. Yeah. Com poucas palavras. De 0 a 10, uma nota individual para ti. 10. 10, né?